Salve, rapaziada! Tudo bem com vocês? Amigo, tudo beleza? Estamos na estradinha de novo. Seguinte, hein? Logo, logo, novidades aí no canal. Nossos videozinhos estarão com nada mais, nada menos do que 4 ângulos diferentes no mesmo vídeo. Simultaneamente 4 ângulos. Ah, brother, tá pensando que aqui é brincadeira? Mas vamos logo botar pra arregaçar, hein? Hoje vocês estão vendo 2 ângulos, certo? Então vai ter esta câmera, esta câmera e mais 2. Eu ainda não vou divulgar não como é que vai ser os ângulos que eu vou usar na filmagem. Mas pode esperar, teremos videozinhos com 4 ângulos. Ah, moleque! Certo? Então aguardem aí que em breve a gente divulga o primeiro vídeo com 4 ângulos simultâneos, 4 ângulos diferentes simultâneos. Certo? Então vai se preparando aí porque a parada ficou séria agora. Certo? Então valeu. Obrigado aí, até o próximo vídeo. Dá um tchauzinho assim. Vamos que vamos. Valeu, galera. Vamos desligar então. Obrigado.